Santo Hilário de Poitiers, dia 13 de janeiro. Foi chamado Atanásio do Ocidente por se assemelhar ao Bispo de Alexandria. São contemporâneos. Hilário nasceu no começo do século IV em Poitiers, onde morreu em 367. Tanto Hilário como Atanásio tiveram o mesmo adversário, o arianismo, heresia que negava o dogma de Santíssima Trindade. Combateram-no com as polêmicas teológicas, discursos e escritos. Também Hilário, por ordem do imperador Constâncio, 356, foi exilado para a Frígia. O contato com o Oriente foi providencial para o bispo de Poitiers. Nos 5 anos que lá esteve, aprendeu grego, descobriu Orígenes e a grande produção teológica dos padres orientais. Recolheu farta documentação no original para escrever o livro que lhe deu o título de Doutor da Igreja. Por Pio IX, A Trindade ou a Fé contra os Arianos. Era o trabalho mais profundo e completo, até então, sobre o dogma principal da fé cristã. No exílio, não ficou ocioso. Escreveu o opúsculo contra Maciço, onde acusa o imperador de ingerir-se nas disputas teológicas e nos negócios internos da disciplina eclesiástica. Voltando a Poitiers, o destemido bispo retomou sua obra pastoral, agora ajudado pelo futuro São Martinho, bispo de Tours. Ele nasceu no paganismo, mas desde cedo procurou as luzes da verdade nas várias filosofias, em particular no neoplatonismo, que mais tarde muito influenciou em seu pensamento. A procura de um sentido para a vida do homem levou-o à leitura da Bíblia, onde achou a resposta e se converteu ao cristianismo. Nobre proprietário de terras, quando se converteu já era casado e pai de uma menina, Abre, por ele muito querida. Não muito tempo depois de seu batismo, foi proclamado bispo de sua cidade natal. Antes de ir para o exílio, teve 6 anos de intensos estudos e pregação. Foi uma grande cultura teológica em defesa da ortodoxia. Humano nas vitórias e ainda mais humano e compreensível em aceitar os bispos que arrependidos voltavam ao catolicismo. Os escritos de Santo Hilário de Poitiers chegaram até os tempos de hoje e neles é possível se perceber este amor, o amor que ele tinha por Jesus Cristo. E isso não se resumia apenas a uma busca pessoal, mas também a promover a salvação dos outros. No século IV, Santo Hilário partiu para a glória de Deus. Oração milagrosa a Santo Hilário. Ó Deus, que marcaste pela vossa doutrina a vida de Santo Hilário de Poitiers, concedei-nos por sua intercessão que sejamos fiéis à mesma doutrina e a proclamarmos em nossas ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santo Hilário de Poitiers, rogai por nós.